ajude agora. Abre teu coração. Abre teu coração. Exalte a Ele. Glorifica a Ele. Você está adorando ao Deus dos deuses, ao Senhor dos senhores, ao Todo-Poderoso. Uma mãe pegou o seu único filho, seu próprio filho. A fome era tanta. O que eles viam pela frente, eles queriam comer. A mãe olhar para o filho e desejar em uma panela, imagina que absurdo, irmã. Diga comigo, misericórdia, Jesus. Presta atenção, há uma razão para muitos homens e mulheres hoje estar fazendo coisas absurdas, sabe qual é? Presta atenção, a ausência de Deus na vida dele ou dela. Olha, e outra, é uma calúnia, né? Uma fofoca. Mas como é que pode? Ela anda na igreja. Não, ele anda na igreja. Olha a roupa dela. Olha como é. Olha só o sapato dela. Olha a roupa dele. Mas olha o que ele está fazendo. Olha o que ele está fazendo. É porque ele está sem a presença de Deus, minha irmã. É porque ela está sem a presença de Deus, querida. É porque ele não tem mais a presença de Deus, irmão. É por isso que ele está faltoso com o Pai Celestial. Hoje é dia e hora de se encher da presença do Espírito Santo e clamar a presença de Deus. A natureza, olha, outra, ela guerria contra a vontade santa de Deus dentro de nós. Quantas vezes nós não queremos fazer o bem? E quando damos por conta, estamos fazendo mal. O que é isso, Carlinho? É a velha natureza. Quando você perceber que está cometendo algo de errado, que está ferindo a presença do Pai Celestial, pare, em nome de Jesus, e clame a Ele, Senhor. Eu preciso mais e mais da Tua comunhão, meu Deus. Não adianta apontar você me apontar. Precisamos ter consciência de que Deus está no centro da nossa vida. Muitas vezes, o homem e a mulher de Deus, pela aparência, ou vamos dizer mais claro, pela embalagem, pela veste dele, pela moradia dele, pelo recurso financeiro dele, julga-se muito bem. Só não sabe uma coisa: quem está dentro dele é quem vale tudo, é quem pode tudo. Deus está em nós, aleluia! Aleluia. Eu tenho que transmitir a ele mesmo a paz de Cristo. Falou: eu não pude ir ao culto naquele dia combinado, mas amanhã seria, seria uma sexta. Melhor, ele falou assim: na sexta, no, na segunda-feira, tem culto, eu falei: tem. Passe lá em minha casa. Eu juro. Ele veio falando, né? Chorando. Eu juro ir pra cá. Eu vou. Eu preciso, eu quero me matar. Falei assim: tá vendo, rapaz? Corre, eu vou ajudar. Mas é a mulher, digo, leva tudo, rapaz. Com Jesus é assim. Ele muda tudo. Ele, aquele moço, na segunda-feira, eu me lembro como hoje, falei para minha esposa: se eu vou passar na igreja, na casa tal, vou buscar o fulano, esse homem, e vou passando na casa dele. Quando eu chego lá, bate na porta, quem abre a porta e me recepciona, a esposa dele, com lágrimas nos olhos, falou assim: quem procuras? Eu falei assim: fulano e tal. Ela falou assim: ele não já existe. Eu falei: mas como assim, não existe? Ele acabou de entrar embaixo de uma carreta essa madrugada, domingo para cima. Morreu. A ausência de Deus leva o homem, a mulher, a viver uma vida de solidão, a uma vida de angústia, a uma vida de morte, a uma vida sem destino. Talvez você que está aqui nesta noite está pensando ainda em dar um tempo para Jesus, em dar um tempo para Deus, pelo amor de Jesus Cristo. É hora de pegar firme com esse Deus que tudo pode na sua vida. Você quer vencer? Você quer superar as crises essenciais? Você quer ser uma bênção nas mãos de Deus? Toma posse dele hoje. Toma, deixa ele mudar teu ser. Deixa ele moldar a sua vida. Deixa ele completar teu ser. Aleluia.